Lava uma, lava outra, lava uma, lava outra, lava uma, lava outra, lava uma, lava outra, lava uma. Depois de brincar no chão de areia a tarde inteira, antes de comer, beber, lamber, pegar na mamadeira. Lava uma, lava outra. Lava uma mão, lava outra, lava uma. E aí, pessoal, gostaram da nossa bagunça? A gente fez a bagunça em casa pra mostrar pra vocês a importância de lavar as mãos, porque, né, a gente tá passando por um momento sério e é importante que a gente tenha essa consciência. E eu quero convidar a Malena pra fazer parte desse desafio e lavar as mãos e cantar a música Lava a Mão. Quero ver, Malena! E você que tá em casa também, faça um vídeo lavando as mãos, cantando essa música Lava a Mão, use a hashtag Fique em Casa e lave as mãos comigo. Um beijo enorme, fiquem com Deus e fiquem seguros. Até amanhã. Tchau!